lendário. No ovo real. Você pode ver se... Gabriel, você pode ver se... Eu não vou te dar meu unicórnio. Ah, não tô falando. Você pode... Não é de dar. Pode ver se... Sabe o que não... Cara, ninguém me deu... Dura pra sempre. É tipo lá? Ah, não, eu vou testar, tá bom. Mas não compra ainda.